Quem se expressa bradando feito insano, por si só já perdeu toda a razão. É preciso ter paz no coração para saber responder sem causar dano. Quem tem Deus por seu Pai, Rei soberano, usa sempre palavras bem polidas. Mestre Tempo demonstra nessas idas que o calar sobrepõe frases banais. O silêncio, por vezes, fala mais do que muitas palavras proferidas. Mote do poeta Vivaldo Araújo, glosa de Cléber Duarte para o grupo Desafios Poéticos. Muito obrigado. Quantas dores causei no meu irmão quando eu disse aquilo que não devia. Eu feri e machuquei por rebeldia e causei feridas no coração. Hoje eu vejo quanta decepção que procuro sarar essas feridas. Minhas falas nem sempre são ouvidas porque já provocaram dor demais. O silêncio por vezes fala mais do que muitas palavras proferidas. Mote e glosa de Vivaldo Araújo para o grupo Desafios Poéticos. A leveza e silêncio dão respostas expressadas por quem tem a razão para livrar de conflito e confusão com as mágoas que ficam sobrepostas. As sujeiras das brigas são expostas para conter os efeitos das feridas, na esperança de serem resolvidas e seguir no caminho dos normais. O silêncio por vezes fala mais do que muitas palavras proferidas. Mote Vivaldo Araújo, glosa Francisco Rufino para os Desafios Poéticos. No olhar denunciam sofrimento, também dizem que quem cala consente. Esse dito não é conveniente, se calando medita em pensamento, pois tem certa atitude ou sentimento que demonstra ou esconde umas feridas, certas coisas que marcam nossas vidas, expressões que falando sai jamais. O silêncio por vezes fala mais do que muitas palavras proferidas. Mote de Vivaldo Araújo, glosa de Adeilza Pereira, para o grupo Desafios Poéticos. Se sozinha calada me encontrar, não alarde pensando que é tristeza. Sou assim bem feliz por natureza, pensamento ligeiro a te buscar. Em silêncio contigo a conversar, na distância as palavras preferidas. Eu procuro juntar as nossas vidas nos meus sonhos tão vivos e reais. O silêncio por vezes fala mais do que muitas palavras proferidas. Nena Gonçalves, no mote do poeta Vivaldo Araújo, para o grupo Desafios Poéticos. Muitas formas nós temos de expressar, externando vontades, sentimentos, pelos gestos fazendo movimentos, faz esforço para se comunicar. Sem pronúncia podemos repassar os desejos que marcam nossas vidas. Não precise de escritas bem polidas, nem barulho com gestos de sinais. O silêncio por vezes fala mais do que muitas palavras proferidas. Mote do poeta Vivaldo Araújo, Rosa Gilmar de Souza, no Amazonas, em Manaus. No mote do poeta Vivaldo Araújo, eu disse assim: já existe um ditado conhecido que eu também, sem querer, às vezes falo, que é normal dar bom dia a um cavalo quem conversa demais sem ter sentido. E por isso eu mantenho restringido meu falar em palavras reduzidas, para não ter as ações comprometidas como o doido que fala aos animais. O silêncio por vezes fala mais do que muitas palavras proferidas. Eu sou o poeta João Dias, de Dom Inocêncio, Piauí. Eu não vou dar aqui meu parecer, pois às vezes preciso me calar, sendo mais importante se escutar, para assim aumentar o meu saber, esperando que possam entender e que sejam estrofes acolhidas.
mesmo sem as palavras inseridas, mas não quero afrontar a regra jamais. O silêncio, por vezes, fala mais do que muitas palavras proferidas. Mote de Vivaldo Araújo, a glosa de Zema Luz, para o grupo Desafios Poéticos. No mote do poeta Vivaldo Araújo, eu disse: quem é sábio aprende mais ouvindo do que o tempo falando do que é seu. Não se empolga mostrando o que aprendeu, não rebaixa ninguém lhe corrigindo. Quem exalta a si mesmo está fugindo das primeiras lições das nossas vidas. Falar muito só causa mais feridas, e as sequelas são sérias e mortais. O silêncio, por vezes, fala mais do que muitas palavras proferidas. Poeta Edinaldo Souza, para o grupo Desafios Poéticos. Quando as falas são ditas para ferir, ferem mais do que muitos instrumentos. É mais sábio quem pensa nos momentos das palavras que possa proferir. Em silêncio sabemos discernir as mensagens que ficam embutidas. No silêncio blindamos nossas vidas, controlando para não falar demais. O silêncio, por vezes, fala mais do que muitas palavras proferidas. Mote do poeta Vivaldo Araújo, glosa Marcondes Santos, para o grupo Desafios Poéticos. Obrigado. O silêncio é sereno e tem poder, que faz bem à saúde e ao coração, muito bom para a memória e para a oração, para pensar e bons versos escrever. Auxilia as pessoas a aprender, um conforto nas noites bem dormidas. Ele é muito importante em nossas vidas, pelos seus benefícios que nos traz. O silêncio, por vezes, fala mais do que muitas palavras proferidas. Glosa de José Dantas, mote de Vivaldo Araújo, para o grupo Desafios Poéticos. Se não tens coisas úteis para falar, é melhor que você fique calado. Do contrário, serás prejudicado por não ter conseguido se calar. Eu já vi muita gente se arruinar por usar de palavras descabidas que machucam e ferem sem medidas, lhes causando tristezas por demais. O silêncio, por vezes, fala mais do que muitas palavras proferidas. Glosa de Arnaldo Mendes Leite, no mote do poeta Vivaldo Araújo, para os Desafios Poéticos. Um vizinho que estava em atropelo das ideias por conta de traição, me pediu que apontasse o cidadão que deu causa para o seu pesadelo. Preferi me furtar em atendê-lo e, para não magoar suas feridas, esquivei-me por vias escondidas e afastei-me por entre os laranjais. O silêncio, por vezes, fala mais do que muitas palavras proferidas. Esse mote é do poeta Vivaldo Araújo. Os versos em glosa são do escrivão Joaquim Furtado para o grupo Desafios Poéticos. Mamãe sempre lembrava um ditado que alguém fala pelo cotovelo. As palavras às vezes não têm zelo, nesse caso é melhor ficar calado. Só falo o que tenho estudado, para não descascar umas feridas. O silêncio às vezes nos dá vida, nos deixando sabido até demais. O silêncio por vezes fala mais do que muitas palavras proferidas. Glosa do poeta Jaciro Caboclo, no mote do poeta Vivaldo Araújo, para o grupo Desafios Poéticos. O silêncio, um amigo camarada, que acompanha você por onde for. Ele espera o momento de valor, para agir de maneira preparada. Tem poder de falar sem dizer nada, é um sábio doutor nas nossas vidas. Seu olhar mostra telas coloridas, transmitindo saberes divinais. O silêncio por vezes fala mais do que muitas palavras proferidas. Mote Vivaldo Araújo, glosa Deusinha Poetisa, para o grupo Desafios Poéticos. Não são poucas as vezes que senti uma ofensa ao meu peito machucar. Mesmo assim, optei por me calar, demonstrando que não doeu, fingi. Fiz assim e por isso eu aprendi a sarar pisaduras doloridas, suportando as ofensas recebidas, misturando aos suspiros os meus ais. O silêncio, por vezes, fala mais do que muitas palavras proferidas. Mote de Vivaldo Araújo, estrofe de Zefinha Santos, para o grupo Desafios Poéticos.
Quantas vezes calado eu já fiquei e o silêncio deixei falar por mim, para não ter que fazer papel de ruim, tendo tanto a falar, mas me calei. Sei que assim uns problemas evitei, que as palavras às vezes são perdidas, sendo até muitas vezes confundidas. Duas formas usadas naturais, o silêncio por vezes vale mais do que muitas palavras proferidas. Mote Vivaldo Araújo, glosa João Fontinelli para Desafios Poéticos. O silêncio na vida é uma prece, quando tudo no mundo silencia. Deus escreve um poema, a terra esfria, todo mundo sossega e adormece. Vai o sol, vem a lua que parece a mais linda das lindas construídas, como o olho de Deus olhando as vidas de humanos, insetos e animais. O silêncio, por vezes, fala mais do que muitas palavras proferidas. Glosa de Genésio Nunes, mote de Vivaldo Araújo para Desafios Poéticos. Com um gesto bonito ou um sorriso, você mostra que está bem satisfeito, pois a cara infeliz mostra o sujeito preocupado por grande prejuízo. Esses casos aqui eu mostro e friso que os problemas que atingem nossas vidas nem precisa palavras dirigidas, pois os olhos caguetam nossos ais. O silêncio por vezes fala mais do que muitas palavras proferidas. A glosa de Adalberto Santos, o mote é de Vivaldo Araújo. Para o grupo Desafios Poéticos, um abraço e bora fazer poesia.